Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Para quem não sabe, chegou agora, meu nome é Guilherme. E o meu nome é Agnes. E sejam muito bem-vindos ao canal Tudo Novo. Na Bélgica. Bom, gente, estamos hoje com uma participação especial do nosso vizinho, meu amigo aqui. E eu vou participar só aqui nos bastidores. A Agnes está nos bastidores. E eu vou fazer aqui algumas perguntas para ele, uma espécie de entrevista, né? Como se fosse um podcast improvisado aqui. Eu tô com uma colinha aqui, tá? Qual o seu nome e a sua idade? Fala aí, gente, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite. Sou o Clênio, tenho 27 anos. De qual lugar você veio do Brasil? Em Guarulhos, São Paulo. O que motivou você a sair do Brasil? A maior parte foi a insegurança, né? Insegurança, violência. Muito perigoso, né? Muito perigoso, é. E aí comecei a pensar, comecei a ter contato em rede social com o pessoal brasileiro que já estava fora, né, tá emigrando, e acho que essa foi a maior incentivação. Por que você escolheu Portugal para morar? Escolhi Portugal para morar por conta da insegurança que a gente tinha no Brasil. E em Portugal eu vi que era bem menor. A facilidade com a documentação, né? Facilidade com a documentação que a gente tem para poder se legalizar. Dá oportunidade para a gente começar aqui na Europa, né? Um país que dá oportunidade. Portugal, pela facilidade de falar a língua portuguesa também, né? E ser a porta de entrada da Europa e você tendo a oportunidade de não ficar ilegal lá, você poder trabalhar, né? E falando seu idioma mesmo. Por mais que o português de Portugal tenha as diferenças, mas pelo menos você tá lá, tá contribuindo com o país e também tá cooperando futuramente ter uma cidadania europeia. E também você vai estar legalizado lá, porque Portugal também te dá a chance de se legalizar. Alguns países não dão, né? É verdade, isso é muito importante. Acho que depende muito da intenção de cada imigrante, né? Cada pessoa que vem aqui para fora vem com uma cabeça. Muitos vêm na intenção de voltar, outros vêm na intenção de ser uma nova vida, realmente. Quem pensa em vir para poder seguir carreira e ter uma, né, começar um futuro, Portugal é uma bela opção, porque você tem o documento, né? Então dá para você começar do jeito certo. Que ano que você chegou em Portugal? Cheguei em Portugal em 2018, em agosto de 2018. Uma semana depois do meu aniversário, dia 19 de agosto. Chegou lá no calor, né? Já tava acabando o calor, mas tava calor. Tava, ainda consegui pegar umas duas, três praias ainda. Aquela água bem gelada. É, verdade. Naquela época que você chegou em 2018, quanto era o salário mínimo em Portugal? 580, 585 o salário mínimo. Caramba, 580? Bem baixo, Era bem baixo mesmo. Tudo bem que era bem difícil a gente receber esse valor, né? Mas rondava em torno dos 700 euros. Ah, então era bem mais assim do que o salário assim, na época, a média... Ninguém ganhava o mínimo, você ganhava um pouquinho mais, né? Ah, entendi. Diferente de hoje em dia, né? Que agora a maioria ganha mais é o mínimo mesmo. A maioria dos trabalhos, né? Ganha o mínimo declarado ali direitinho, salário base. E os benefícios em cima, que aí você acaba tirando um pouquinho mais, porém, antes não tinha tanto isso, né? Antes a pessoa conseguia pegar um salário acima do mínimo. Muita gente que eu conheci lá em Portugal falava isso, né? Que depois que começou a mudar com o tanto de imigração. E assim, naquela época, tu me metendo aqui rapidinho, você conseguia se manter com esse valor que você ganhava na época? Na época, né? Na época eu consegui por conta que eu fiquei com medo de passar, ter algum imprevisto, né? De acontecer algum imprevisto. Sim. Então eu quis juntar dinheiro, então não saía, não fazia nada, só trabalhava e... Foi assim durante uns seis meses. Focado, né? Focado, trabalhando tudo e... Trabalho pra casa, a casa pro trabalho. Trabalho, casa, e com medo de acontecer algum imprevisto, não sabia o que né, podia acontecer ainda. Então, foi uma época que eu lembro que eu guardei um dinheiro, consegui guardar um dinheiro. Na época que você chegou em Portugal, como é que era o custo de vida? Por exemplo, relação a mercado, poder de compra, em relação ao salário mínimo, combustível, como é que era? Era bem mais baixo, né? Eu lembro que com 15, 20 euros, você ia no mercado... Para uma pessoa, pelo menos, conseguia passar a semana tranquilo, conseguia comprar, assim, tudo o básico necessário para você passar bem a semana. O custo de vida era bem menor, era bem menor. A questão dos quartos também, o arrendamento de quarto, na época era 250, se encontrava quarto a 180 euros, agora já é quase o dobro, se não for o dobro, né? Combustível também, já viu, lembro de ter visto combustível a 1,8, 1,9, por aí, e hoje já... Já tá bem diferente. Quais os trabalhos que você já teve em Portugal e qual os salários que você já teve lá? Tive uma experiência na obra, na construção, nos primeiros 15 dias, 15, 20 dias. Depois achei um serviço que era na rua de trás da minha casa, num restaurante. Acabei indo para empregado de mesa, né, garçom. E foi um serviço que eu gostei muito porque lá eu já conseguia comer, já conseguia me alimentar, então já era um dinheiro que eu economizava. E fiquei lá quase 2 anos, até
conseguir a residência e poder um trabalho melhor. Isso foi logo em 2018, esse primeiro trabalho? Já, assim, chegou, já conseguiu? Sim, no primeiro mês. No primeiro mês eu arrumei umas 4, 5 entrevistas. É. E esse serviço perto de casa, na rua de trás da minha casa, era um restaurante, eu acho que foi o que mais compensou por ser pronto. Acordava mais tarde. Além da proximidade, também podia levar comida, né? Como você falou, da casa. Podia comer. Eu comi, na verdade, eu comi no restaurante. Tinha o café da manhã, o pequeno almoço e... Então você economizava bastante ali com a alimentação, né? Já que você comia no trabalho, então valeu a pena. Sim, era o almoço, café da manhã e o jantar. E lá nesse restaurante, o salário fixo era R$750 por mês. E a gente tinha direito às caixinhas de 15 em 15 dias, divididas pelos funcionários do restaurante. As caixinhas são as gorjetas, né? As gorjetas. E tinha muita caixinha ou não? Olha, pra ser sincero, depende muito da época. Já era uma época mais turística, eu já levava 40, 50 euros por quinzena, né? Agora, no inverno era quase nada, 10 euros. Era então, pouquíssimo. Já ajudava com o dinheiro da alimentação. Às vezes tinha que ir no mercado comprar alguma coisa, já era o dinheiro que eu deixava pra usar. E no outro trabalho de obra era o quê? Quanto mais ou menos o salário? Lá era 600 euros na obra. E aí o que não gostei foi que era muito longe, tinha que pegar dois ônibus, dois autocarros por dia pra ir, dois pra voltar, dois pra ir, dois pra voltar, e como era tudo no meu bolso, o salário era bem baixo, o ordenado era bem baixo, então... Eu pensava que na obra ganhava bem melhor, né? Então, eu tinha acabado de chegar em Portugal, né, fazia dois dias, e aí não sei se por ser ajudante também na obra, não cheguei a ganhar muito por ter começado como servente, né, ajudante. Qual foi o momento que você viu que não valeria mais a pena ficar em Portugal, assim? Qual ano, qual momento dessa trajetória? Bom, na verdade, desde o Brasil já, dos vídeos do YouTube que eu assistia, eu tinha a intenção de chegar em Portugal, se legalizar e tentar vir para outro paraíso com documento a trabalho. Ah, sim. Então você já saiu do Brasil já pensando, não, eu vou para Portugal para depois tentar uma nova imigração, né? Sim, era a intenção. Até mesmo já sair de lá por uma empresa portuguesa, né? Trabalhando no exterior, né? Uhum. Que dependendo das vagas, das oportunidades, tem como, né? Então muita gente até nem pesquisa sobre isso, mas tem essa possibilidade de você estar em Portugal e alguma empresa... precisar de uma mão de obra e contratar uma pessoa que está trabalhando lá em Portugal, enfim. Isso, que dê alojamento e tudo. Isso. Então, ele já estava, é isso que ele quis dizer, já estava procurando uma empresa, né, para poder ir para fora, não é isso, Cléber? Tá certo. Falou, tá certo. Quais são os países, né, que você ali numerou em morar quando você viu que não valia mais a pena ficar em Portugal? Minha grande vontade sempre foi estar num país que não falasse minha língua para mim. Ter esse... Aprender um novo idioma, né? Ter essa dificuldade que ia ser um... Te forçar a aprender, né? Um idioma novo. Sim, Mas tem algum país, assim, específico? Quando eu cheguei, pensava muito na Inglaterra, só que foi bem no ano que saiu do Brexit, então... Sim. Depois fiquei com o segundo plano na Irlanda, pelo inglês, né? Que pra gente é muito importante que tá aqui fora. Sim. Mas você pensou em algum outro, além desses dois que falam inglês? Algum outro de uma outra língua? Por exemplo, a Bélgica não fala inglês, mas... Não fala oficialmente, né? Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Suíça, Luxemburgo, você Alemanha... Pensou? Você já pensou? Já pensava sim, antes? Sim, a longo prazo eu penso muito na Suíça, né? É um dos maiores salários que tem hoje em dia. E o custo de vida é um pouco caro, mas... Eu acho que se você conseguir se qualificar, ter alguma formação... Você consegue ter uma vida, assim, bem estável e... poupar algum dinheiro. O negócio é sair do salário mínimo, né? Procurar sempre melhorar, se qualificar para ganhar mais. Sempre tentar correr atrás, se qualificando, sempre fugindo dos serviços braçais de imigrantes, entendeu? Porque isso com o tempo acaba desanimando a gente e a gente começa a ver os países com outros olhos que, na verdade, é a gente que tem que estar correndo atrás, né? Então, às vezes, a pessoa está se sujeitando a passar por algum momento que ela sabe que é temporário, ela sabe o porquê, sabe... Né, para onde ela quer ir. Sim, cada um sabe onde o seu calo aperta. É verdade. E isso é o que, pronto, a gente acaba passando, às vezes pega um serviço mais pesado, às vezes tem que trabalhar embaixo de chuva, trabalhar, né, embaixo do sol. Mas neve. É neve aqui, principalmente. Aqui é neve. Mas pronto, cada um tem um objetivo seu, sabe o porquê que tá ali, sabe até quando, sabe os planos que tem também. Sim. E isso é muito individual, né? Bom, Clênio, uma curiosidade, né? A maioria das pessoas que vem aqui pra Bélgica, eu pergunto, eu quero saber de você, por que que você escolheu a Bélgica? Por que a Bélgica? Pra ser sincero, foi um dos países que dá oportunidade pra Portugal primeiro, né? E depois quem tem a residência portuguesa, que aí a gente entra nesse bolo aí. Algumas empresas portuguesas recrutam pra cá, entendeu, gente? Então, você, no caso, quis vir pra Bélgica por causa de uma oportunidade, né? Na época eu procurava muito emprego, né? Consegue muito trabalho, tudo com contrato. E lá tem as empresas que prestam serviço aqui na Bélgica, aqui com deslocamento, né? Que é
pessoal que tá lá em Portugal. Olha a dica aí que o Cleno tá deixando, hein, gente? Tá ouvindo, né? É, porque muitos acham que, ah, só posso sair de Portugal com uma nacionalidade europeia. Às vezes não, uma empresa portuguesa pode te chamar pra trabalhar. Você fala um outro idioma além do português? Olha, nesses anos, consegui desenvolver o inglês. Hoje eu converso quase sobre tudo, mas consigo conversar, consigo me desenrascar. Se tiver que viajar, perguntar alguma coisa, é tranquilo. Consegue um trabalho. Consigo um trabalho, com, acho que com esse inglês. Já tá no nível que dá pra... arriscar alguma coisa. E agora, né, por estar aqui na Bélgica, aqui, focando no francês, né? Tentar aproveitar o momento de estar num país, numa região que fale o idioma, e tentar agora pegar o francês. Na sua opinião, você acha que vale a pena, atualmente, ano de 2024, morar em Portugal para quem está lá no Brasil e tem uma nacionalidade europeia? Entre parênteses, na nossa idade, na casa dos 20 a 30 anos. Acho que essa pergunta é muito relativa, porque cada um tem um estilo de vida. Às vezes a pessoa tem um trabalho estabilizado, até mesmo trabalha remotamente, home office. Por que não? É, né, um país com calor, tudo, fala um idioma que, né, no nosso caso é o português, se adapta muito bem. Então, a pessoa não ia sentir tanto o... como é que fala? O peso de receber o salário do país e se manter lá, talvez. Porque essa pessoa, por exemplo, é um nômade. Ou então, uma pessoa que trabalha com um TI. Digital, um TI. Então, se ela, vamos supor, trabalha para uma empresa norte-americana e ela recebe o salário de lá. Então, para ela, compensa, às vezes, morar em Portugal, né? Por um país que tem muito sol... Falo português. Desde que não dependa do salário de Portugal, né? Tem isso. Porque eu acho que... Dê a sua opinião, tá, Cleide? Eu tô falando aqui da minha, mas você diz que é a mesma da sua. A pessoa que tenha mais ou menos a nossa faixa etária, entre 20 e poucas até o início dos 30 e pouco, a pessoa migrava para Portugal com documento e fazer a vida lá com trabalho, eu, na minha opinião, não vejo benefícios, né? Porque a gente sabe que a cidadania europeia te permite morar em vários países da União Europeia e outros que têm acordo com a União Europeia. Então, até outros que não são, mas tem como você tirar vistos e tudo mais para você trabalhar fora. O salário, para você ter um salário maior, para você ter uma estabilidade financeira melhor, para você conquistar suas coisas materiais mais rápido, eu acho que seria a melhor opção a pessoa ir para um outro país, a não ser Portugal. Porque você tendo um documento indo lá para trabalhar, eu acho que... Mas aí é a questão que ele falou, é questão de opinião de cada um. Sim, eu conheço... essa é a minha. Isso, essa é a opinião da Agnes, tá? Por isso que a gente tá falando, depende de cada um. Essa é a minha opinião também, de que não vale a pena se a pessoa tá na idade de trabalhar, né, trabalhando, pra depender do salário do país, mas diz você, Cleide, a sua opinião. Eu sou meio suspeito que a minha intenção sempre foi sair de Portugal, então eu sabia que ali ia ser muito passageiro, entendeu? Já conheci brasileiros que estão lá e que às vezes encontram, né, alguém, um parceiro de vida, e optam por acabar ficando lá, ou por já terem filhos, começado a vida já lá e agora dá uma certa preguiça, ou já não compensa mais sair de lá, né? Pra quem, pô, tá solteiro, ou até mesmo em casal, que é o caso de vocês, estão aqui, e estão a fim de viver a vida, de arriscar a vida, de conhecer coisas novas e depois, futuramente, sossegar, eu acho que é um país que não tem muito a explorar, entendeu? A não ser a questão do documento. É um país lindo, tem muita praia, clima quente. O que, que você está achando da Bélgica? Morar, trabalhar, viver aqui na Bélgica? É um país que eu gosto muito, inclusive, pela língua, né? Que dá a oportunidade da gente praticar, aprender o francês ou o holandês, para quem quer. E... tirando a questão do clima, é o que pega, porque eu sinto que é um país, não sei se é próspero, pode-se dizer próspero, mas você consegue ter todas as suas coisas, sabe? Você consegue trabalhar, consegue alcançar seus objetivos sem precisar fazer nenhuma loucura de parcelar em 1 milhão de vezes as coisas, comprar um carro até perder de vista as parcelas. Então, acho que aqui é mais fácil, você consegue ter uma vida mais digna e não precisa ser rico ou classe média para poder alcançar seus objetivos. Inclusive, eu penso igual, tá, gente? O clima realmente é o que pesa mais pra mim. Concordando com eles que pesa é a questão do clima. O Clênio gosta de andar de bicicleta, né? Ele tem a bicicleta dele, ele vai na ciclovia, ele consegue explorar outras cidades. E, assim, ele acaba sentindo também, né, por causa da questão da chuva. Toda hora, chuva, chuva. Entendeu? E também você acordar de manhã, você for trabalhar, abrir a janela e ver aquele clima feio também. Isso, gente, isso mexe demais com a sua cabeça. No Brasil a gente tem isso e... E a gente meio que é banalizado, né? Porque todo dia você tem aquele sol, você tem aquele clima maravilhoso, e vai ter uma hora que a gente
meio que acostuma, a gente não sabe. É... Não, no Brasil, na verdade, a gente até reclama. Nossa, sol, que calor. Chega aqui, gente, a gente tá acima. Eu não estou reclamando de frio, não entendam mal. Eu também gosto de frio, tô falando de chuva. É, o tempo todo chuva. É chovendo o dia inteiro. Neblina, entendeu? Tudo cinza. Isso é desanimador. É. E antes que alguém venha falar, ah, já tá no país, já tá reclamando. Não, não tô reclamando, eu tô expondo aqui a realidade do país, como muito eu falei, negativo. Como ele falou também que no Brasil tinha criminalidade, insegurança, a gente está reclamando do Brasil, não, a gente está falando a verdade. Se formos comparar com Portugal, o que você acha do custo de vida da Bélgica em relação ao salário mínimo? Salário mínimo de Portugal e o salário mínimo da Bélgica e o custo de vida aqui, mercado, aluguel, que a gente está falando em 2024. Na minha opinião, acredito que a gente tem que calcular, fazer esse cálculo através do salário mínimo, né? Lá, um arrendamento, por exemplo, de um T1, um T2, tá já é quase um salário mínimo, se não for um salário mínimo. E aqui não, aqui ainda tá bem grande essa diferença, é bem grande. Então, tipo, você consegue alugar uma casa por 600, 700 euros e você tá ganhando ali 2,5, 2, se for preciso. Então, você consegue se manter sozinho, se for preciso, você consegue ter uma vida sozinha, não... Uma vida digna, né? Não é porque... Sem dividir casa, né, com as pessoas. É, porque assim, gente, vamos pensar o seguinte. 50% do salário de Portugal, vou botar aí o salário, tá 820, né, atualmente, se eu não me engano. Então, isso. Vou botar aí 50%. Bruto. O salário bruto, né, tem os descontos e tudo mais. Tem algumas pessoas que ganham benefício. Então, a gente sempre faz a base do salário mínimo, tá, gente? Tem gente que ganha mais? Sim. Tem gente que ganha menos porque tem desconto? Sim. Tem gente que ganha benefícios aí. Isso. Tem gente até que ganha 2, 3 mil euros em Portugal, mas eu tô falando ali, salário mínimo. Vamos supor, 50% de 820. Vou botar um aluguel de 400 euros. Tá dificílimo achar em Portugal. A não ser que você more numa aldeia muito afastada e tudo mais, né? Agora aqui na Bélgica, não. Por exemplo, salário mínimo tá aqui 2 mil euros. Vamos supor, metade de um salário, 50%, 1.000 euros. E a gente consegue achar aluguel aqui até de T3, gente, por 800 euros, 850. Claro, não é no centro de Bruxelas, né? É numa outra cidade, próximo de Bruxelas. Vou botar aí 40 minutos, 30 minutos de carro. Agora aqui tudo é perto, né? Então, aqui é menor que Portugal, né? Então isso é bom, que você consegue se locomover muito fácil. Também as estradas é boa, então dá pra... Um pulo tu tá na Alemanha, outro pulo tu tá em Luxemburgo, porque, gente, quando você vê, o país acabou. Países Baixos tá aqui do lado, Alemanha, são os países que fazem fronteira, né? França, tá tudo aqui. Então, assim, gente, eu acho que o custo de vida aqui, né? Eu sei que o entrevistado é ucraniano, mas já botando aqui minha opinião, acho que o custo de vida tá bem abaixo do que Portugal, né? Porque, Guilherme, mas em Bruxelas o aluguel tá tanto. Bruxelas, eu não tô falando também... Lisboa tá muito caro. Não tô falando dos grandes centros, né, da capital. Estou falando, assim, em cidades, né, medianas, né, então... Saiu, inclusive, uma pesquisa, não sei se vocês chegaram a ver alguma reportagem, mas eu vi, né, que eu gosto de ficar vendo algumas notícias na internet, que Lisboa foi considerada a cidade mais cara da Europa para você viver. Ou seja, em relação ao salário do país, vamos sempre pensar no salário mínimo, tá, gente? Eu sei que tem muitas pessoas com profissões maravilhosas que ganham muito bem em Portugal, tá? Mas vamos sempre pensar no salário do país. Quanto que tá um aluguel em Lisboa? Falem aí pra mim, vocês nos comentários, quanto que tá? E vamos pensar mais ou menos aí uma média, não vamos tão só no salário mínimo, vamos lá uma média, 1.200 euros aí ganhando, né? Que é a parte populacional, a maior parte da população que ganha é isso. Não é todo mundo, não é a maioria que ganha um salário acima de 1.200. É raridade uma pessoa falar, não, eu ganho 1.800, 2.000. É muito raro você ouvir isso em Portugal. Então, vamos sempre pensar na população em geral. Né? A média salarial em Portugal é 1.200. Foi isso que eu vi uma vez também nessa notícia. Sim, e você for ver aí quanto que custa um aluguel em Lisboa, vamos lá, que é a capital. Acho que deve ser uns 1.500 para cima, não sei. Pois é, em Bruxelas. Bota aí nos comentários. Em Bruxelas, claro, tem de 800 e poucos, tem de 1.000, tem de 1.000 e pouco, tem até 2.000, tem. Mas se você for pensar que um salário mínimo aqui, no mínimo, tu ganha 1.800, 2.000 euros, no mínimo, dependendo da sua profissão aqui, no mínimo. Você tirando isso, olha só, ainda é menos que um salário, entendeu? Isso. Não tô falando que você vai pagar, porque tem gente que acha que a gente vai receber o salário e vai pagar só em aluguel, né? Não, gente, tem outras despesas, eu entendo. A gente é sempre uma média e uma comparação. Mercado, Cleide, você achou alguma diferença de preço? Ou você achou aqui mais caro, mais barato? Acho que tem bastante coisa que é quase o mesmo preço, não muda muito. Tem coisa que é mais barato, tem coisa que é mais cara. O que eu achei é muito a carne. Acho que a carne aqui é um pouquinho mais cara. É mais cara, também achei. Algumas outras coisas que eu acho que é mais difícil acesso, não sei se eles, né, tem que importar.
Sim, vem então de acaba, longe. É, acaba a gente tendo. Aqui, por exemplo, eu acho o leite muito barato. Eu acho aqui. Um exemplo, tá, gente? O leite eu acho muito barato aqui. É, o arroz eu também achei um pouco mais, alguns mais baratos até do que Portugal, mas depende também do lugar que mora em Portugal, né? A gente estava em Leiria, que é mais no meio, então tem todo o trâmite para chegar até lá, né? É, Portugal, tá... Em Portugal a gente tinha uma vantagem, a gente tinha fonte, né? A gente morava numa aldeia, não comprava água. Então água à vontade, de graça, aqui a gente já compra. Tem que comprar garrafa de água, né? Então é aquilo, né? Mas tem se, coisas que... Mas se for olhar no final das contas, eu ainda acho que fica praticamente elas por elas. Na final das contas, assim, se botar uma compra do mês, acaba sendo... Ou, dependendo da promoção da semana, talvez você faça até uma compra mais barata. É. Aqui na Bélgica, tá? Que ela tá falando. Na Bélgica, isso. Aí, se a gente for fazer uma comparação, eu acabo... Eu sempre tenho... Eu não sei se é porque eu gosto muito da Bélgica, então eu acabo falando bem. Não tô falando que eu odeio Portugal, tá? Mas eu tô falando assim, em relação a Portugal e Bélgica, eu ainda acho que aqui o custo de vida tá mais barato em relação ao salário. Lembrando, gente, que não estamos falando mal do país de ninguém. Estamos aqui falando nossa opinião de custo de vida, o que a gente acha. Você também tem ninguém tá falando mal, tá? Dê a sua opinião nos comentários. O que vocês acharam da nossa opinião, da opinião do clã, de todo mundo aqui. Claro, vamos ser educados, que eu não tolero gente sem educação nesse canal, tá? Eu bloqueio mesmo, hein? Não quero briga, mas dê a sua opinião aí, do que vocês têm achado, né? Do que a gente tá falando aqui. Ah, não, Agnes, eu acho que a Bélgica é muito cara. Ok, mas você tem embasamento para falar isso ou você só tem o seu achismo? A gente viveu nos dois países. Isso mesmo, porque quando eu estava em Portugal, falaram para a gente assim, olha, na Bélgica ganha-se mais, mas gasta-se mais. A maioria falou isso. Gente, isso é uma falácia, tá? Porque o salário mínimo daqui é o mínimo, é 2 mil euros. Então, como eu dei o exemplo aí do arrendamento, se 50% do salário é 1.000, o aluguel não chega nem a 1.000, então... Reveja aí o que estão falando para vocês que estão em Portugal. Essa falácia aí que um vai passando para o outro. A pessoa nem pisou aqui, né? Sim. E fala para o próximo e fica todo mundo repetindo. E eu não tô querendo fazer você mudar a sua cabeça e vir pegar um avião, um carro isso. E vir correndo para cá. Não é estou isso. Influenciando você a vir para Bélgica. Você tem que pesquisar se vale a pena ou não. Pra aí já você. Não é comigo. Exato. Às vezes para mim é bom, para você pode não ser. Pode ser o contrário também. Então, pesquisa. Às vezes você quer sair de Portugal? Pesquisa aí alguns países, como a gente fez também. Pesquisa. E coloca na ponta do lápis qual país é interessante para você, se você realmente quer migrar ou quer sair de Portugal, né? Ou até mesmo ir para Portugal, se vale a pena para você. Pesquise. Isso, lembrando que não pesquisem só salário alto, tem que pesquisar custo de vida. Sim. Muitas das vezes o país ao lado tem um custo de vida menor, entendeu? Bem menor, entendeu? Em comparação ao salário, então... E deixa eu deixar uma dica, que é para vocês pesquisarem os pontos negativos, porque eu sei que o que a gente faz, o ser humano, procura as coisas boas, né? E isso a gente é acaba a gente migrando só embasado nas coisas boas. Só que todo lugar do mundo, do planeta Terra, tem coisa boa e ruim. É. Talvez o clima pra você é péssimo. Então, talvez a Bélgica não é pra você. Então, talvez seria a Espanha ou Portugal. Não, tem gente que vai lá na Suíça e faz aquele vídeo maravilhoso no Alpe Suíço. Tá, mas tem ponto negativo lá. E você só vai descobrir, às vezes, num grupo no Facebook. Ou fazendo amizade com quem tá lá, né? Sim. Se o ponto negativo não te incomodar e falar, não consigo viver bem com isso. Então, tudo bem. Agora, se você falar, eu acho que vai pegar pro meu lado, hein? Se você tiver dinheiro pra isso, vai lá, dá uma turistada, passa no pior momento do país, né? Se possível, num frio ou numa transição de estação. E aí você fala, olha, realmente não foi bom pra mim lá não. Ou senão, eu aguento isso aqui de boa, entendeu? Pesquisem, gente. Bom, Clênio, pra gente finalizar aqui esse podcast, né? Vamos dizer assim, não é um podcast, né? É um vídeo. É uma conversa. É, uma conversa. Perguntas de frente com o Guigui. De frente com o Guigui. Bom, pra gente finalizar, qual a mensagem que você deixa pros futuros imigrantes aí, quem tá saindo do Brasil, ou quem mesmo tá em Portugal e quer emigrar novamente? Sempre vale a pena. Se não é de uma forma, é de outra. Então, se você tem vontade, venha, faça as malas, dá um jeito, vale a pena. É uma experiência de vida gigante, você aprende muita coisa no caminho. Às vezes você chega aqui e só mira a linha de chegada, mas você vai olhando para trás, você vai vendo tanto de coisa que você... Viver o que você vive, as pessoas que você conhece, os lugares que você visita. Então, tudo isso vai fazendo parte da experiência, vale muito a pena. Então, você vai se fortificando, né? Vai te fortificando. Cada experiência. Não é fácil, gente, tá? As quedas também ensinam, tá? É. Pois é. Cada desafio. Acho que até mais. Não estamos aqui para romantizar a imigração. A imigração é difícil, gente. Caraca. Às vezes a gente se frustra, às vezes a gente quebra a cara, pega trabalho que às vezes
Não é um trabalho que a gente queria. A gente não come só sapo, né? Às vezes um tamanduá, às vezes um elefante. Às vezes a gente tem que ouvir uma gracinha e, ó, ficar quieto. Tomar um Rivotril. Tomar um Rivotril. Ah, o Rivotril. Brincadeira. Virou o melhor amigo da Agra, Rivotril. Brincadeira, né, brincadeira, gente. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. É, vamos deixar o Instagram aqui do Clênio? Pode deixar, Clênio, ou não? Pode. Vamos deixar aqui o Instagram do Clênio. Perturbem o Clênio. Se você quiser conversar com o Clênio... Ele tá acanhado aqui no vídeo. Ele tá aqui meio tímido, sabe? Ele não é assim não, gente. Ele fala pra caramba. Fala lá com o Clênio lá no Instagram. Então é isso. Obrigado, tudo de bom, muita sorte pra vocês todos e espero que a gente se encontre aí. É isso, galera. E deixa o like, hein, gente. Comenta, compartilha. Ó, o lado do YouTube falando agora. Muito obrigado aí, galera, pela sua audiência. Fala aí, amor. Um beijo, obrigado por assistir e espero vocês no próximo vídeo. Tchau! Tchau!